Gotas de Misericórdia, um programa que te ajuda a trilhar um caminho de confiança na misericórdia do coração de Jesus, por meio da intercessão de Santa Faustina. Apresentação, missionária Paula Gontijo. Que alegria mais uma vez rezar com você o programa Gotas de Misericórdia. Que Deus te abençoe, alcance o seu coração e juntos vamos implorar a graça de Deus sobre nós. Rezando hoje o número 1690, que vai dizer assim: Minha filha, dê-me almas. Fica sabendo que a tua tarefa é conquistar almas para mim com a oração e com o sacrifício, incentivando-as à confiança na minha misericórdia. Quando olhamos para a história de Santa Faustina, percebemos que, de fato, ela cumpriu a missão que Deus deu a ela: conquistar almas para Ele, através da oração, do sacrifício, incentivando a confiança. O grande testemunho que Santa Faustina nos dá é de alguém que plenamente confiou na misericórdia de Deus. Quantas vezes ela se colocou diante do Senhor em tantos sofrimentos, tantas situações difíceis, e a oração, a resposta dela sempre foi: Jesus, eu confio em vós. A confiança. Por isso que hoje ela é para nós esse grande testemunho, a apóstola da misericórdia, a secretária de Jesus, aquela que soube confiar na misericórdia. E seu exemplo tem trazido tantas pessoas para o coração de Jesus, inclusive nós que somos devotos da Divina Misericórdia. Por isso, peçamos hoje a intercessão dela, para que não falte no nosso coração esse grande dom, essa grande virtude, a confiança. Obrigada pela companhia, que Deus abençoe você.